se ir embora para mais um jogo, vai. Silva. Recuou lá pro goleiro e a torcida não gostou, não. E agora a bola mudou de lado. Escanteio para o meio da área. Dali é só cruzar para a área. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Henderson. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque. Não dá para correr. Grande roubada de bola na hora certa. Silva. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Gomes. E ele manda o perigo embora. Bateu. Vem o zagueiro. Bloqueou o chute. Bola enfiada. Pode ser perigosa. Deixando a bola correr. Fabianski. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Bola saiu, lateral marcado.
Mandou o escanteio para a área. Parece a defesa para tocar o cruzamento. Escanteio de novo. Mais uma chance de jogar a bola na área. A bola se perde em lateral. The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of any time. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Perdeu a bola nessa dividida. Silva. Cercando ele, hein? Chegou a marcação firme. Lateral. Para fora de novo. Tem mais um lateral. O passe não chegou. Destino. Bom corte. Ele recebe a bola. Jogo pela lateral. Leu bem o adversário e fez o corte. Perderam a bola. Silêncio absurdo no estádio a essa altura do jogo, Caio. A torcida está só reagindo ao que acontece em campo. Um passeio do time de fora.
direita ali mesmo para a área. Faltou capricho no cruzamento. O goleiro agradece. Mas tem que tentar mesmo. E ele pegou bem na bola, saiu por muito pouco. Tem companheiro pedindo a bola. Olha! Ela desviou no meio do caminho, entrou. Que susto pro goleiro! Até porque ele estava mal posicionado, não ia chegar nessa. Cobrou ali pertinho mesmo. Batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. O passe não chegou ao destino. Bom corte. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. Roubou a bola sem falta. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Fabianski. É o tic-tac, o toque me foi. O time vai roubando a bola, caiu. Time mostrando paciência, mas não pode exagerar. Em algum momento, time se desarma, tem que dar. Meu bem, o adversário fez o corte. Ótima posição para cruzar. Tá aí. Falta bem marcada pelo professor. Bater direto dali é complicado, Thiago. Talvez seja melhor levantar essa bola na área. Preferiu cobrar curto. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Estão apertando ele. E a posse de bola acaba pegando de novo. É só caprichar! The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
escanteio para o meio da área. Gomes. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta.